E aí galera, sejam todos muito bem-vindos a mais uma sala 1604. Aqui é o Murilo e comigo aqui hoje eu tô com o Gustavo Ribeiro. Boa noite a todos vocês. Boa noite. Bom dia. Boa tarde. Tá no clima do Oscar, né? Viu o formal. Todos aqui estamos de terno agora. E com a Gabi Antônia Rosa. Oi pessoal, eu aqui de novo. Hoje a Gabi não está como host, ela está como convidada. Fui rebaixada. Hoje ela vai falar e eu vou ficar fazendo pergunta. É isso que o Oscar vai para. Tandã! Escola Revolution. A gente podia fazer uma abertura assim, né? And the Oscar goes to. Escola Revolution! Escola Revolution! É nós lá no Brasil, Curitiba, São Paulo. Quero mandar um salve pro pessoal de Salvador. Pessoal do Recife, Fortaleza, Manaus. Oxi. Galera aí do Centro-Oeste, Minas, todo mundo. Juiz de Fora. Te agradeço aí. Vitória, Espírito Santo. Pronto. Exato, São Paulo. Vocês já devem ter visto aí, hoje o nosso papo vai ser sobre o Oscar que vai acontecer nesse final de semana. Dia 24. Dia 24 de fevereiro. A gente já fez isso uma vez, não recomendo que vocês vão atrás. Porque é tipo o nosso primeiro podcast totalmente improvisado. Não, acho que é o segundo podcast. É, um dos primeiros. Totalmente improvisado. A gente gravou dentro de uma caixa de sapato. Tem 15 pessoas na mesma sala com um microfone, então não vejam. Mas a gente vai repetir esse ano, a gente vai falar sobre, mais especificadamente, sobre as animações que estão sendo indicadas ao Oscar 2019. As animações e os curta-metragens de animação. E esses dois aqui são os espertinhos do cinema, então eles que vão conversar com vocês. Então a gente vai conversar sobre esse bando de filme de bonequinho e... Será que a gente vai dizer que o Homem-Aranha vai ganhar? Não sei, melhor você ouvir aí. Até o final desse episódio, talvez você se surpreenda. Fique até o fim da chamada para saber mais sobre o nosso plano. Se você acha que o Homem-Aranha vai ganhar o Oscar, digite 1. Seu plano tinha acaba de acabar. Recargue. Mas antes da gente começar a conversar sobre isso, nós temos os nossos recadinhos. Recadinhos. A gente não se consegue. Então nós temos 3 recados, vamos falar rapidinho porque um deles é bem longo. Primeiro, Inside de Carnaval com o nosso querido Rafa Souza. Se você não quer pular na micareta, quiser pular aqui na Revolution, vem aqui porque vai ter um Inside de Carnaval com o Rafa Souza e um pouquinho antes do Carnaval vai ter outro com o André Castro. É isso aí, então, 2 insides fodásticos. O com o André é de Creature Design e o com o Rafa Souza é de modelagem sci-fi. Yes! Então, se você não está preparado de malas prontas, eu sugiro que você ligue aqui e resolva isso rapidão. Segundo recado, Gabi. 41-377-1604. Ok. O segundo recado é que a gente abriu, semana passada, um concurso novo do Utopia e é só pra galera de 3D. E a gente tá fazendo ele em parceria com a Formlabs, que se vocês não sabem, é a maior fabricante de impressoras 3D do mundo todo. O louco. Oh. Top. Nossa, que importante. Exato. Caralho. Também achei. Fiquei impressionada quando eles falaram que iam participar. Enfim, é com a Formlabs e com a CPMH, que é a representante da Formlabs no Brasil. E aí a gente vai premiar 3 pessoas e os prêmios vão ser um ingresso para a Utopia Art Experience 2019. E também a impressão das artes que vocês fizerem, dos três colocados que forem... Também falei tudo errado. Das 3 pessoas que tiverem as artes escolhidas, né? A gente vai imprimir elas na Forms 2, que é a impressora nova da Formlabs. Então, é isso. Tem um tema, se vocês quiserem saber mais sobre o edital e como participar do concurso, tá em utopia.com.br/concursoformlabs. Você vai ganhar uns prêmios e ainda vai ganhar um bonequinho do teu prêmio. Você vai ganhar um bonequinho do teu bonequinho. Caralho, que foda. E pra fechar, o último recado e mais importante para este podcast é o nosso concursinho 100 anos de sala 1604. Não concurso, né? Um sorteio. 100 anos. 100 anos de sala 1604. 100 years. 100 years. Basicamente. 2019.
Revolution School will present to you an amazing gift. Prepare yourself for greatness. You can win t-shirts, books, spoons, a fucking car. Prepare yourself. This will be amazing. Presenting Marino is still back. Eu vou cortar aqui. Ai, você parece muito aquele cara do Storytime, sabe? Sim. Eu lembrei de um do UFC. Nossa, tá bom. Semana passada a gente introduziu o concurso. Não é um concurso, é um sorteio. Semana passada a gente introduziu esse sorteio, essa pantomima. Pra quem chegou atrasado, a gente está chegando no episódio 100 e até lá a gente vai, a cada semana, a gente vai divulgar um novo prêmio que a gente vai sortear se vocês alcançarem as metas de likes nos episódios correspondentes. No episódio passado, episódio 93, que a Gabi foi nossa querida host. Obrigada pelas hashtags aí, pessoal. Episódio mais que especial, né? Obrigada por fazer subir a hashtag, eu vou hostear outros podcasts, fiquem tranquilos. Pessoal querendo tirar do podcast e colocar a Gabi. Fora Murilo! No episódio passado, a ideia era, a gente anunciou que a gente ia sortear uma camiseta da Revo, e se vocês chegassem aos 300 likes, a gente anunciaria o próximo prêmio, e deu boa. Conseguimos nossos 300 likes. Foi muito fácil, mas conseguimos. Vocês estão de parabéns. Sofrido. Achamos mais sofrido do que era pra ser. Mas conseguimos. A gente quer mais vocês aí, pertinho da gente, apertando o botão do like. Segundo prêmio que a gente vai sortear. O primeiro foi uma camiseta da Revo. O segundo é uma... Você não lembra? Escumadeira, não lembro. É uma caneca. O segundo prêmio é uma caneca da Revo. Caneca chique da Revo. É... Pra você tomar seu café, seu chá, sua Coca-Cola, sua água, seu suco. Sucrilhos. Seus sucrilhos. Seu sorvete. Pra você tomar seu cafezinho enquanto você estuda. Também. Essa é uma caneca multiuso. Pra você tomar seu corotinho. Pra você fazer seu bolo na caneca. Pra você tomar sua sopa. Pra você botar seus lápis. Pra você comer arroz com feijão e carne. Chega. A gente podia fazer... A gente podia fazer um Megazord da Revo. Primeira pessoa que mandar uma foto com uma camiseta da Revo, uma caneca da Revo, estudando um curso da Revo, ela vai ganhar alguma coisa. Uma fantasia de Power Ranger. Mas é melhor não falar isso, vai que alguém manda uma foto. Aqui na escola, né? Já tem um cara, tipo... Na frente da escola, deitado no tapete ali na frente. Então, beleza. No episódio 100 já vamos sortear uma camiseta e agora... Está liberada a caneca. Vamos sortear uma caneca no episódio 100. Não, já tá sorteando. Agora, pra liberar o próximo, tem que chegar nos likes, entendeu? Tipo, a caneca e a camiseta já foram liberados pro sorteio. A camiseta ia ter independente dos likes. Os likes isso, dos isso. Likes, então, okay. Então, no episódio 100, já vamos sortear uma camiseta e uma caneca. Pra liberar o próximo... A meta! A meta é 400 likes. Subimos 100 likes. Então... Pra vocês descobrirem qual é o próximo prêmio e liberar, 400 likes nesse episódio aqui, no episódio 94. E é isso aí, senta o dedo nesse like, senão... Não vai dar não. E galera, o negócio aqui vai só ficar mais maluco, entendeu? É colar de ouro. Mais pra frente, gente, só vai... As coisas só vão aumentar. Posso dar um spoiler? Pode. O último prêmio... Vale mais de R$1.200. Ô, louco. Ô, louco. Então, fiquem ligados. Esse prêmio é poderoso. Vocês viram que o negócio aqui escala rápido, né? Uma camiseta, uma caneca e o último prêmio já passou de R$1.000. Mais de mil, mas pode ser 10 mil, 1 milhão. Eu falei mais de mil, mais pode de ser mil. 1 bilhão. 1 bilhão de reais. Em barra de ouro. Que vale mais que dinheiro. Então, beleza. Likes para conseguir o próximo prêmio. 400 likes. E para você concorrer ao sorteio, você tem que colocar nos comentários hashtag 100 anos de sala 1604 e um comentário sobre o episódio. Então, agora prestem atenção. Para concorrer à camiseta, esse comentário é no episódio 93. Isso. Para concorrer à caneca, vocês têm que comentar isso nesse episódio aqui e assim por diante. Só para avisar, no episódio passado teve pessoas que só colocaram a hashtag
E isso não valida o sorteio. Isso. Tem que ser o hashtag e... Um comentário. Então, dá tempo de você ir lá e alterar teu comentário. Run, Forest, run! Então é isso. Deem um like, deixem um comentário pra concorrer. E bora falar sobre o Oscar. Então, gente, o Oscar está se aproximando. Ainda bem que a gente não vai falar de todos os temas, porque no primeiro que a gente gravou, eu cometi uma gafe de falar assim, quem liga pra mixagem de som? Parece que o jogo virou, não é mesmo? É só a pessoa que trabalha com isso. Enfim, dessa vez a gente vai falar só sobre os curtas. Karma desse? Então tá, vamos falar sobre os curtas de animação que estão concorrendo. Se vocês quiserem assistir os curtas, a gente vai botar o link de uma matéria do Cartoon Brew, que tem todos os curtas aí disponíveis pra vocês assistirem. Mas assim, eles podem sair do ar a qualquer hora, porque às vezes uma TV compra o curta, uhum. E daí ele pode parar de ser veiculado. Então a gente não garante que até a gente postar ele vai estar lá ainda. Vai estar todos disponíveis, mas a maioria dos estúdios, quando os curtas entraram na lista do Oscar, disponibilizaram por um tempo todos os curtas. Exato, mas ele pode sair logo depois do Oscar. Sinceramente, eu acho que alguns já saíram, porque eu procurei alguns pra assistir e não achei. Mas, vamos lá. Quem ganha? Quem ganha? Bao. Bao não ganha. Por que você não gostou do Bao? Cara, mas é da Pixar, Murilo. Ah, foda-se. Eu caguei pra Pixar. Primeira coisa, eu acho que eu gosto muito da categoria de melhor curta, porque é ali que vão entrar os filmes que, tipo, podem dar um pouquinho mais uma pirada. No que eles fazem. Enquanto no longa de animação é sempre aquela coisa mais... É sempre quatro filmes 3D bonitão e um stop motion. É praticamente uma fórmula. E no curta tem várias opções, né? De fazer 2D e outras coisas malucas. Assim. Praticamente, que dá pra fazer. Virar até uma narrativa um pouco mais, né? Sim. Mas eu explico porque eu não gostei... Não é que eu não gostei do Bao, ele é legal. Mas tem outros curtas melhores. Sim. Na minha opinião, o que eu mais gostei foi o Late Afternoon, que ele dá uma chorada, assim, você dá uma choradinha no final. E ele tem um apelo visual muito legal que eu gostei, assim, ele é um 2D bem massa. Mas você curtiu o storytelling dele? Sim, também. O que você achou que era um ponto mais forte? Faz um resumo da história pra galera. Ai, meu Deus. O Late Afternoon você vai descobrindo o que está acontecendo com a velhinha que está no centro da tela. Sim. E conforme você vai vendo o que vai acontecendo com ela, primeiro você acha que ela tá só sendo cuidada por uma enfermeira. Sim. E daí conforme ela vai tendo umas lembranças de acordo com o que vai acontecendo, ela lembra no final que a enfermeira, que na minha interpretação era uma enfermeira, no final é a filha dela. Sim. Então ela tem Alzheimer e é essa coisa dela lembrar da filha, sabe? Sim. Então no final você dá aquela chorada. E o Bao, ele é meio que uma história sobre uma mãe que... Tá triste porque o filho saiu de casa. Sim. E ele é representado... E um monte de gente acha esquisito, porque o filho ele é representado como um dumpling, né? Aqueles bolinhos... Não sei se é chinês ou japonês. É chinês. E é isso. Fim da história. No final eles ficam então, amigos. Mas o que que eu acho? Por que que eu acho que o Bao vai ganhar? Esse negócio, o Oscar, é tipo estratégia. Não é o que você quer que ganhe, saca? É o que você acha que vai ganhar. É diferente. A gente já fez muito bolão. A gente sabe que não é o nosso coração que manda nessas horas. É o dinheiro. Não, mas o que eu acho é que esse ano a gente teve umas indicações, assim, que foram muito no sentido de representatividade. E o Bao tem esse lance da representatividade porque ele retrata a cultura chinesa, que é muito... Tem muito chinês em todo lugar, mas nos Estados Unidos tem muito. Sim. Na Pixar tem muito. O curta foi dirigida por uma mulher. É. Então, acho que tem todo esse lance, tipo, de ter sido dirigido por uma mulher, de ter uma representatividade de outra cultura, que tá pegando no Oscar. Por isso que, sei lá, Pantera Negra foi indicada a melhor filme. E o Bao, ele tem um aspecto maneiro, porque, assim, ele trata de uma temática que, queira ou não, você precisa partir de um lugar como ouvinte pra entender melhor do que ele tá se tratando. Porque ele trata de uma temática muito sobre a cultura, tipo, chinesa, sabe? Ele fala muito sobre essa questão da ligação dos pais com os filhos dentro da cultura chinesa, porque lá os filhos tendem a ir... Quando na China, os filhos tendem a se afastar dos pais muito mais tarde do que, tipo, no Ocidente, nos Estados Unidos, sabe? Existe essa relação da cultura japonesa dos filhos, tipo, nos Estados Unidos, depois dos 17 anos, o filho já sai pra faculdade, já vai, tipo, seguir e viver sua própria vida, mas isso não reflete
os costumes da cultura chinesa. Então eu acho que é bem legal nesse sentido, porque ele discute um pouco a questão do conflito de cultura, sabe? Que é uma família que vai pra viver uma vida nos Estados Unidos, mas ao mesmo tempo ela tá, tipo, totalmente imersa nos costumes e na vivência, tipo, chinesa, sabe? E eu acho que o legal é isso, é esse contraponto entre a mãe que viveu na China e tem uma cultura, tipo, pré-estabelecida de lá, e o filho que já... O filho dela, né? Porque a filha, no caso, porque a menina é diretora e ela fez baseado na relação com a mãe dela, assim. E a filha, que já nasce dentro dessa cultura norte-americana, já tem outra noção, sabe? Do que ela quer, tipo, pra maioridade dela. Então eu acho bem legal a maneira como eles tratam isso. E muita gente, às vezes, assistiu de uma primeira vez. Eu vi muita gente não entender. Muita gente não entendeu, tipo, essa parada dessa relação, sabe? Do fato dela comer, sabe? Tipo, o que significa ela tá comendo o filho, né? Sabe? Tipo, o que significa ela tá engolindo o próprio filho, sabe? Mas eu acho que tá muito ligada, esse curta tá muito ligado, tipo, a essa mistura de costumes, sabe? Ao mesmo tempo, no filme, a gente fala sobre a assimilação da mãe em aceitar que a filha tá introduzida dentro dessa nova cultura, mas também do filho, de descobrir a origem de onde ele vem, sabe? E não legar isso como um traço dominante de quem ele é, sabe? A cultura chinesa e ao que ele pertence. Eu acho que dentro dessa dinâmica, um tipo de curta que a gente não viu a Pixar fazer, sabe? Que a gente tá vendo, acho que eles se inserirem, tipo, desde o coco, sabe? Que eles se inserirem, tipo, em dialéticas e dinâmicas de outras culturas que não a norte-americana, sabe? Sim, eu acho que no tempo que a gente vive de migração e problemas migratórios gigantescos, assim, o tipo de discussão que esse curta levanta é importante. E o Oscar ter... Obviamente ele abria esse espaço, né? Se ele fosse um curta chinês, talvez fosse outro caso, né? Mas ele é um curta da Pixar. Mas a Pixar ter aberto esse espaço pra trazer essa discussão e ele ter sido indicado ao Oscar, eu acho que é bem relevante no momento que a gente tá agora. Eu acho que ele é favorito a ganhar, assim. E nessa questão, vocês não acham, então, que o One Small Step também não concorre? Com o Bob? Eu acho que ele concorre, mas aí... É que eu tenho minhas observações. Eu gosto muito do One Small Step, mas eu acho que o Bao, ele tem um traço, tipo, pessoal, sabe? Ele é muito mais profundo no que ele tá discutindo do que o One Small Step. Acho que o One Small Step tem uma questão, tipo, de representatividade da figura, tipo, da mulher fazendo, alcançando as determinadas coisas que estão ali. Mas em termos de retrato de uma cultura e de uma identidade, tipo, cultural, no caso a chinesa, eu acho que o Bao, ele consegue ser, tipo, muito mais profundo ao mesmo tempo que ele é muito simples, sabe? Tipo, que se você vai pegando umas coisas depois, sabe? Se você vai pegando... Você vai pegando umas paradas depois, tipo, é muito doido, porque se você olha, tipo, a simplicidade do design dos personagens, todos eles são muito arredondados, sabe? Tudo é muito simples, assim, sabe? Isso reflete também, acredito que isso reflita também o aspecto da cultura, tipo, chinesa, sabe? Antes de uma globalização maior, porque você vê e é no universo todo, você vê, tipo, ela vai num lugar comprar frutas, aí você olha, tipo, a parada que vende as frutas, aí tem quatro tomates, sabe? Sim. Dentro daquilo, tudo é bem minimalista e muito simples, sabe? E é legal que eu acho que o Bao é o menor curta dessa lista. Ele tem, tipo, 3 minutos e pouco, 4 minutos. É. E os outros são curtas bem longos, assim. Então, é legal porque o Bao, mesmo sendo um curta bem curto, ele passa muita coisa. Exato. Né? Sim. Ele consegue discutir uma parada super complexa, assim. E ele tanto visualmente quanto tematicamente, assim. É muito difícil fazer aquilo. E nesse nível de condensação, então... Em termos de design, eu acho ele, tipo... Trata o design no 3D do que a gente fala. E muito diferente do que a Pixar vinha fazendo até então. Sabe? Tipo, eu acho que, tipo, visualmente, o jeito que ele resolve em luz shader... É um negócio, tipo, ok, padrão, é igual eles fazem. Mas acho o design dos personagens é um bagulho bem diferente, sabe? É uma parada, tipo, diferente do que que a gente via... tava vendo eles fazerem até então. Mas eu acho que o que destaca mesmo é o storytelling. Eu acho que esse é um ano geral pra isso, porque você tá vendo um monte do que a gente considera, tal. A gente fala lá, minorias, que na realidade não é, né?
sabe? Minorias, tipo, ser gay na nossa indústria de entretenimento, sabe? Uma mulher concorrendo a um Oscar de melhor direção para animação, sabe? O primeiro filme de super-herói com super-herói negro correndo Sim. a melhor filme, sabe? Várias histórias são biográficas e as que são biográficas têm essa discussão, assim, tipo, o outro também, indicação melhor... Tá, Green Book tá melhor filme, né? Tá melhor filme. Também Sim. tem a discussão racial, então eu acho que isso tá muito presente no Oscar desse ano. Já tava no ano passado, no ano retrasado já, desde Moonlight, eu acho. É. Mas agora acho que tá mais forte ainda. É, eles tomaram um sacode, né, agora, né? E, tipo assim, visualmente é um filme da Pixar, né, mano? Tipo, Sim, eu não acho que surpreende porque é o que a gente espera deles, sabe? Eles têm um puto orçamento, é uma puta empresa grande. Eu acho que eles não fazem nada mais que a obrigação deles. É fazer um negócio visualmente fodido, assim. Sim. Sabe? Mas tem outros filmes aí que... Por exemplo, One Small Step é um filme que eu acho legal, acho bem massa, assim, sabe? Acho que ele tem... acho que daí o que destaca nele é um pouco... o estilo visual, sabe? Porque o storytelling dele é bem simples, Sim. assim, sabe? Mas também tem aquela questão da representatividade, sabe? Da menina, sabe? Tá ocupando um espaço que a gente geralmente não vê meninas ocupando, pelo menos não na indústria do entretenimento, sabe? Então acho que isso é um negócio, uma parada legal também. Mas eu vou falar que um dos curtas que eu mais curti mesmo, de eu tirar uma pira, que eu achei... em termos de storytelling, que eu não quero nem contar a história... Que eu achei muito da hora, que é o Animal Behavior. Sim. Sabe? Porque são um grupo de autoajuda de vários animais, assim. Sabe? E o negócio se desenrola de um jeito, porque tem um animal que é tipo, tem problemas com uma compulsão X, outro que tem um problema Y, sabe? E é muito da hora. Sabe? Na verdade, ele é Animal Behavior, mas ele reflete o Human Behavior, sabe? O nosso comportamento humano com esses alter egos desses animais, assim. E eu acho que, em termos de estética, assim, dele, é um negócio que a gente geralmente não vê no Oscar, porque até onde eu sei, eu acho que a galera que produziu ele vem de produção de desenho pra TV. E é muito isso, né? E ele tem uma estética muito de TV, assim, e que, lembrando e batendo, hoje isso não quer dizer que seja uma coisa menor, sabe? Sim. Sabe, tipo, você vê hoje o que a gente mais vê de bom em termos de storytelling e de narrativa pra animação vem justamente da TV, sabe? Não tanto do cinema. E esteticamente o storytelling, a construção de diálogos é tudo muito bom, assim, sabe? É tudo bem foda nesse filme. Eu acho ele sensacional. O Weekends a gente não achou pra assistir, então por isso que não vamos comentar ele. Mas parece um filme muito Mas bonito. Ele é muito bonito pelas imagens. Pelo que a gente viu das imagens, ele é ótimo. Parece top. Se você assistiu o Weekends, deixa aí nos comentários, diga seu... Seja um integrante da sala 1604 por 15 minutos. Faça seu review. Faça seu review pra nós aí. Então, no geral, vocês acham que o Bao leva? Por uma série de questões levantadas aqui, eu acho que o Bao leva. Eu acho que o Bao tem grande chance de levar. Eu não sei se ele leva. É porque, assim, eu acho que parada de Oscar é um bagulho muito estreito. Porque você... Principalmente pra animação, cara. Porque você tem que fazer com que as pessoas assistam um filme pra votar. Sabe? E a única produtora grande que você tem aí é a Pixar, sabe? E agora eu mudo a minha pergunta, então. Então, vocês acham que o Bao leva, mas qual que vocês mais gostaram? Ah, eu gostei bastante desse nosso tempo. Eu gostaria que o Animal Behavior levasse. Muito bem. Eu gostaria, mas eu acho que o Bao merece total também. Eu acho que é um ano muito bom pra... Tem muitas animações bem fortes, assim. Teve umas na pré-lista que eu achei que mereceriam entrar mais, sabe? Tipo... Tem uma animação do Google Spotlight, que é Age of Sail, que é muito da hora, visualmente muito foda. Tem várias animações, tipo, dá pra listas que são muito boas, assim, sabe? É difícil falar qual é a melhor, mas é um ano muito bom pra curta-metragem de animação. Tem coisas muito sólidas. Eu sei qual curta vai ganhar o Oscar de 2020, mas eu vou esperar. Se preparem, galera! Então agora vamos para o nosso evento principal e falar sobre a melhor animação do Oscar de 2019. Mas, lembrando que se você chegou aqui e não, deu like pra gente sortear o próximo prêmio... A gente não vai falar da melhor animação. Faz esse favor, querido. Senta o like. 5 segundos de silêncio. Senta o like, por favor. Então, os indicados de melhor animação são Os Incríveis 2, Ilha dos Cachorros, Mirai... Wi-Fi Ralph e Homem-Aranha no Aranha-Verso. Uhul! Galera do Homem-Aranha, não grita aí! Quem gostou de Homem-Aranha, dá like no vídeo aí!
E a gente já gravou um podcast também sobre o Homem-Aranha no Aranha-Verso. Se você voltar uns episódios aí, você vai ouvir lá, que ficou bem legal também. Eu acho que eu já introduzo falando que Incríveis 2 e Wi-Fi Ralph decepcionou. Acho que todo mundo concorda um pouco com essa afirmação. Eu digo assim, não são filmes ruins. Mas decepcionou. Mas a gente espera, mas são dois filmes que a gente esperava muito mais do que eles entregaram, sim, assim, obviamente. Sabe o que me dá a sensação? Sabe quando a gente tava, tipo, na quarta série, assim, a professora passava uma tarefa de casa e daí você faz um trabalho, ok. E aí você chega na aula, na semana seguinte, o dia que é pra apresentar o teu trabalho, e ou você não apresenta naquele dia, ou a professora dá mais uma semana pra você fazer. E daí você vai pra casa pensando, nossa, eu vou fazer o melhor trabalho que eu consigo, sim, vou fazer um trabalho bom pra caralho, e daí você não faz nada a semana inteira, entrega o mesmo trabalho que você, sim, já tinha feito antes. Eu acho que, tipo, a gente teve muito tempo entre tanto o Ralph nem foi tanto, não, tantos anos, mas os Incríveis teve muito tempo pra eles fazerem. Não foi tudo isso, saca? Não foi que nem Toy Story 3. Não foi. Uhum. É tipo, é aquela, é máxima assim, os Incríveis 2 não é os Incríveis, basicamente, os Incríveis ainda é um filme muito mas bom. Mas vocês não acham que teve uma, não, isso tudo não envolve uma questão de expectativa e de amor que o povo tem pelo, claro, filme antigo? Claro, que mas eu acho que tipo, os estúdios têm que levar isso em consideração, o Toy Story é o melhor exemplo. Eles conseguiram fazer um filme, todo mundo tava tipo, preocupadíssimo deles cagarem Toy Story, como tá todo mundo preocupado deles cagarem com 4 agora, sim, novamente, não é mesmo? Todo mundo tá assim meio com... Tipo, não precisa mais, mas quando os caras postaram, lançaram, você fala, meu Deus, a gente precisava muito desse filme. A gente precisava desse filme, a gente precisava do Toy Story 3, sabe? E aí... Só que a gente não sabia. Aí, que é bo... aí que é top. É, então... Eu acho que eles trabalharam bem com a expectativa. O contrário dos Incríveis é que a gente sabia que a gente precisava de uns Incríveis. A gente sabe, faz 15 anos que a gente precisa de uma continuação pra esse filme. Mas aqui não estou eu reclamando, falando que o filme é ruim. Eu só acho que, tipo, ele poderia ter sido melhor, assim, sabe? Tipo, porque não é os Incríveis ainda, basicamente. Sabe, eu curto ele de uma maneira narrativa, eu acho que ele é super bem construído, super bem realizado, mas comparado com os Incríveis, assim, em storytelling, os Incríveis destrói, assim, sabe, como experiência. É o primeiro. Eu acho que talvez o maior, não sei se é um, não sei se dá pra chamar de erro, mas uma das coisas que mais quebrou a minha expectativa foi o 2 ter começado de onde terminou o 1. Eu achei, a gente cresceu e passou 15 anos e aí a gente voltou pro mesmo lugar, sabe? Acho que eles não têm considerado nem um pouco essa passagem de tempo, talvez não tenha sido uma ideia tão boa. A gente vê transformação em personagem, mas a gente basicamente vê uma transformação, tipo, sei lá, no papel da mãe, sabe? Papel da mãe, e o Zezé sendo engraçado. E como o pai, como o Senhor Incrível se vê como é o papel de pai dele, sabe? E o limite entre os dois, assim. Acho que o melhor parada dos Incríveis é uma parada que a gente não teve, dos Incríveis 2, é uma parada que a gente não teve muito nos Incríveis 1, que é o Zezé, sabe? Que é o personagem que mais se descobre e se revela ao longo do filme, assim, sabe? Por outro lado, nesse filme, o Flecha e a Violeta, eles ficam super apagados. Assim. Exato, exato. Eles ficam... E os dois são personagens incríveis. Mas tem que admitir que quando o filme começou com o interrogatório de Toninho e Rodrigues, eu fiquei assim na cadeira. Mas assim, é um filme bom, ele só podia ser muito melhor, assim, porque é um universo muito rico de coisas, são personagens muito ricos, assim, sei lá, se eles botassem os Incríveis com os personagens mais velhos, eles na adolescência já, sabe, tipo, não se firmar aquela estrutura de família, sabe, tipo, específica que eles tinham botado lá no primeiro, eu acho que eles podiam transformar isso e quebrar esses papéis específicos de cada um. Fora que aquela vilã, meu Deus, né? Que clichê, né? Quem que não sabia que ela era a vilã? Na primeira vez que ela apareceu. Exato. Saca, mas... Ah, bosta. Tô começando a gostar menos desse filme agora, que a gente tá falando essas coisas. Mas, assim, eu ainda gosto dele. Ainda gosto, tipo, bastante. Ainda acho legal. É aquilo. Já o Wi-Fi Ralph? O meu ponto é que, assim, são dois filmes tecnicamente muito bons. Deixam a desejar na história, mas tem outras surpresas nesses indicados, né? Que é o que a gente tava falando, que é o caso da Ilha dos Cachorros. Nossa, filme maravilhoso. Que, na minha opinião, tem que levar, porque eu acho que foi o melhor. Sim. Também acho que foi o melhor. Gente, não assistiu, vai assistir. Olha, desculpa se você acha que Homem-Aranha no Aranha-Verso é o melhor filme. Eu discordo disso, eu acho que Ilha dos Cachorros é o melhor filme de animação. Vamos entrar nesse ponto do Aranha-Verso daqui a pouco? Aranha-Verso versus Ilha dos Cachorros. Mas eu acho que é o Homem-Aranha no Aranha-Verso que vai ganhar. Não, também acho, mas eu não acho. Acabei de falar que a gente vai entrar no ponto daqui a pouco. Mas a gente quer entrar no ponto agora, Murilo. Vamos falar um pouquinho da Ilha dos Cachorros, que foi muito engraçado eu assistir, porque, assim, eu assisti Os Incríveis 2, assisti o Wi-Fi Ralph e o Aranha-Verso. Aí pensei, tá, vou assistir os outros dois pra gravar o podcast.
Aí só coloquei lá Ilha dos Cachorros e daí começou a passar assim, Bryan Cranston. Eu falei, eu olhei pra Vitória assim, era o Bryan Cranston? Daí ela falou, não, acho que não, nada a ver. Deu, tá. Daí passou Scarlett Johansson. Deu, não, era Scarlett Johansson. Eu falei, peraí, deixa eu ver o elenco desse filme. E daí, tipo, tem uma galera no... É, o Wes Anderson, né, mano? Quem que não quer fazer filme com ele? Uma galera foda, assim. Porque eu fui assistir o filme sem saber de nada, então por isso que foi a melhor experiência. Eu adoro ver filme assim, eu adoro ver filme sem saber de nada. E, cara, que filme foda, muito legal, muito massa mesmo. Eu acho que ele é sensacional em todos os sentidos, assim. Esteticamente, tipo, um roteiro, linguagem cinematográfica. Tipo, eu acho que ele é muito foda, assim. É. Tipo, muito, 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 muito bom, assim. Ele tem uma série de elementos que... Primeiro, é um filme de bicho, que é um bagulho que eu geralmente não curto. Filme de bicho, sabe? Não curto filme de animais. Mas ele discute, tipo... É que é Wes Anderson, né? Ele discute paradas super adultas, assim. Sim. Sim. E ao mesmo tempo ele consegue ser levemente sombrio, sabe? Uhum. É. Ele tem diversas camadas de emoção e de sentimentos. E o roteiro é super bem construído, assim. É um filme que não vale dar. Eu queria falar mais coisa, mas é um filme que eu, sinceramente, acho que pouca gente assistiu. É. E eu não queria dar um spoiler, só queria falar, vai assistir. Porque esse filme é muito bom e você não vai se arrepender. Eu acho que o Wes Anderson é um dos diretores que a gente tem agora, assim, dos mais jovens. Que ele, desde os primeiros filmes dele, já conseguiu marcar uma estética muito dele. Assim, você vê um filme dele, de 30 segundos, você sabe que é um filme dele. Assim, você não precisa de mais que isso. E é muito difícil fazer uma parada dessa, assim. Ele tem isso tanto nos filmes de animação, quanto nos filmes de live action, assim. É muito claro. Outro filme de animação que é o dele é o Fantastic Mr. Fox. É, que é muito, muito bom também. E ele tem uma parada com stop motion, né? Que é muito... Muito, é engraçado ver um diretor, tipo, que faz live action, curte tanto a animação. O processo da animação é muito excruciante, assim, tipo, é muito difícil de fazer. É, mas eu acho que ele tem muito uma pira de stop motion mesmo, porque se você vê como, mesmo nos live action, como os personagens se movimentam, é uma coisa meio travada, assim, os personagens não tem nada, umas coisas fluídas, assim, eles são meio bonequinhos, é engraçado. Sim. Enfim, é lindo esse filme. Se você gosta de animais e principalmente de cachorros, assista. É um filme que tem aventura, tem romance, tem teoria da conspiração, tem plot twist, tem tudo. Tem tudo que você quer pra um bom filme. Exato, tudo que você quer pra um bom filme. E ele com certeza vai te surpreender. Ele com certeza vai te surpreender. E daí vem essa questão com o Aranhaverso, né? Que também foi um filme que... Nos impactou, tipo, vamos admitir que impactou mesmo. O Aranhaverso é muito, muito bom em vários aspectos e... Só que a gente deu essa opinião com a Ilha dos Cachorros porque Ilha dos Cachorros é muito bom. É. E aí fica aí essa dúvida, essa... Não é que Homem-Aranha não seja muito bom, mas é que pra mim, no filme do Homem-Aranha, chama muito mais atenção a parte técnica... Do que a história. Apesar da história também ser muito boa. A história é muito boa. Não estou dizendo que não é. Mas, assim, Ilha dos Cachorros vai no seu coração, entendeu? É. Vai lá, vai num nível abaixo do Homem-Aranha, eu acho, assim, sabe? Mas eu acho que... É difícil comparar, porque é a mesma coisa que você estiver assistindo um filme do Homem-Aranha, tipo, live action, e, sei lá, um filme que é mais dramático, assim, que tem um plot mais profundo, sabe? Sim. É, pra quem acha que a animação é um gênero, tá aí, ó. Tá aí no... Tá aí a resposta, seu A animação tá pode fazer suspense, pode fazer um drama, pode fazer qualquer coisa. Sim. Sabe? Não limite a animação a um gênero, ela é muito mais que isso. Ele é um meio pra comunicar a história. Exemplos de filme que são, assim, diferentinhos, como Ilha dos Cachorros. Nossa. Off top do Oscar. Ah, pega todos os filmes do Estúdio Ghibli, pô. Sabe? Já dá pra pegar o gancho de Mirai. Sabe? Tudo que tem no estúdio Ghibli discute diversas temáticas e tá inserido dentro de vários gêneros do cinema, assim, sabe? Uhum. Vários. Anomaliza. Tanto que tem muito filme do estúdio Ghibli que você vira fácil num live action. Sabe? Como um live action também. Uma tradução pra um live action, sabe? Tipo, muitos mesmo. Sabe? Pônio. É verdade. Anomaliza. É. Waking Life. Exato. Só um filme, gente. Animação tem muita coisa do ED, o pessoal faz. Exato. É, então, só pra gente fechar esses filmes, o que, que vocês acharam do Mirai? Eu gostei bastante. Cara, filme japonês, né? Fucking Japanese. É que é uma linha de raciocínio totalmente diferente, completamente diferente. Completamente diferente da nossa. E é muito louco. Porque, tipo, ele parece até um filme do Ghibli, mas não é.
Eu acho que ele é um sexto. Acho que é o sexto filme do Japão que foi indicado ao Oscar e não é do Estúdio Ghibli. Mas ele tem uns componentes parecidos, assim. Tipo, é um universo infantil, tem, sei lá, espíritos, tem viagem no tempo, tem magia, tem todos aqueles elementos que a gente tá acostumado a ver em filmes japoneses, assim. Mas eu acho ele, assim, especialmente fofo, porque o personagem principal é uma gracinha. E ele é muito criança, ele tem 4 anos de idade, cara. Muito chato. Ele aprende uma lição e começa a reclamar. Ele aprende uma lição porque e reclama. Porque ele tem 4 anos. Eu sei, mas chato. Pra quem não assistiu, basicamente é uma criança que reclama da vida. E ele vai aprendendo lições no decorrer do filme, de um jeito bem de filme japonês. Que, sei lá, tipo, a casa tem um espírito, uma árvore, e ele consegue se comunicar, tipo, com a irmã, que é um bebê, só que ela no futuro. Ele consegue falar com o cachorro, com o bisavô que já morreu, sabe? É bem legal. E daí ele vai, tipo, conhecendo em diferentes lugares do espaço-tempo os membros da família dele. E vendo que coisas que incomodam ele, que, tipo, agora ele acabou de ter uma irmãzinha, assim que o filme começa. Chegou um bebê novo na casa, a irmã mais nova dele. E ele fica putaço. Ele perde atenção. Porque perdeu a atenção dos pais. E aí ele vai conhecendo o cachorro, que também perdeu a atenção dos pais quando ele nasceu. Aí ele vai descobrindo os problemas que a mãe dele tinha quando era criança, que o pai dele tinha quando era criança, os problemas que a irmã dele vai ter no futuro, os problemas que o avô dele tinha. E meio que ele cria uma consciência, assim, de que a vida tem problemas. É bem bonitinho. Welcome to real life. Exato. Filme japonês é isso, né? Sim. Welcome to real life. Só que daí, tipo, a parada que eu acho que ele não levaria esse Oscar é que ele é um filme que... Parece que o início, o meio e o fim dele não existe. Parece que tipo, é só a mesma coisa, assim, sabe? Ele tem um ritmo estruturalmente similar? É mais ou menos que se você invertesse a ordem dos acontecimentos, você não ia alterar o filme. Exato. O que é um conceito meio louco, se você parar pra pensar, né? E eu também acho que a animação, ela tipo não é tão tecnicamente... Ela não é inovadora. Outras, assim. Ela não é inovadora, eu acho. Tecnicamente, realmente, não tem nada de, nossa, que coisa diferente que eles fizeram aqui. Começa com uma musiquinha japonesa fofa, o filme, sabe? Tá dentro de todos aqueles clichês que a gente já viu em outros filmes. Agora é a hora do quebra-pau e da baixaria. Agora vamos discutir aquela coisa, né? Quem a gente acha que vai ganhar e quem a gente queria que ganhasse. Acho que a gente concorda. Primeiramente, eu acho que se Incríveis ou Wi-Fi Ralph ganhar, não, é Marmelada. Aí a gente vai lá. A gente vai quebrar o bagulho com o coquetel Molotov mesmo. Vai. Se um desses dois ganhar, eu falo agora que a gente vai criar a nossa própria premiação da Revolução de Filmes. Exatamente. Revo Oscar. Revo Awards. Aí vai ter disputa de filme de verdade. Aí só os Pica das Galáxias. No Teatro Revolution, na Vila Isabel. É uma sala com 5 cadeiras de plástico. Pra 120 países. Nós três sentados, tomando uma cerveja, falando, você ganha, mano. Enfim, é isso, então. Eu acho que eles não podem ganhar. Daí eu acho que a disputa realmente fica com o Homem-Aranha. A gente nem falou por que o Wi-Fi Ralph é ruim. Por quê? Murilo não quer nem se dignar a falar desse filme, entendeu? Então vamos lá. Basicamente, os Incríveis 2 deram essa decepcionada na história. E o Wi-Fi Ralph faz isso, só que mais forte. Opinião geral. Eu acho que, tipo, sei lá, ele tem uma mensagenzinha bonita e tal, tipo... É. Mas... Eu só quero dar um mérito ali. Eu acho que ele tem um problema muito grande, que as piadas dele estão muito contextualizadas pra agora. Ele vai envelhecer muito rápido. É tipo, verdade. Daqui 2-3 anos esse filme não vai fazer o menor sentido pras pessoas. Mas eu achei muito legal que eles fizeram isso com o filme de animação. E a dublagem dele, não sei se vocês viram dublado ou legendado, é impecável, gente. É muito engraçado. É que eu acho que o Wi-Fi Alpha é genial. Tipo, pensa, eles estão na internet. O conceito eles é genial. Eles podiam ter genial. Feito tudo. Eles podiam ter feito tudo. E eles fizeram isso, eu acho que aí tá um problema, porque daí ficou muita coisa, sabe? Ah, vamos no Google, ah, vamos no eBay, ah, vamos, sabe? Só pra mostrar que tá na internet, e achei que foi pouca... Desenvolve poucas coisas, sabe? E eu achei que as motivações dos personagens são meio rasas. Não, assim, o Ralph sabe? Fica completamente... Ah, não. Nem não faz diferença ele ali. Podia ser o nome do filme, podia ser Vanellope. É. Sabe? Porque as motivações mesmo partem dela, assim, o Ralph... Age conforme as motivações da... Mas mesmo não isso. Da Vanellope, assim. Mas eu acho que podia ter sido muito mais sobre...
sobre... Tipo, eles tinham temáticas importantes pra discutir ali, porque o Ralph fala sobre... Ele tá meio que tentando discutir o papel da Vanellope, onde ela tá, ela querer algo diferente, sabe? Eles dois estão em duas temáticas, em dois momentos da vida diferentes. O Ralph tá mais velho, ele vem de um jogo mais velho, a Vanellope... Ela é mais nova, vem de um jogo mais novo, sabe? Ela busca aventura, o Ralph busca mais segurança, sabe? Então, eu acho que eles tinham... Porque aí você entra na internet, o mundo é uma possibilidade, sabe? Tipo, eles saem daquele universo de simplesmente o arcade deles e vão para um universo onde tudo que eles achavam que era realidade, sabe? Para eles, a realidade deles entra em jogo. É tipo, sei lá, o carinha... É tipo descobrimento, sabe? Os índios lá, do lado chega uma caravela, assim. Tipo, caralho, tipo, isso poderia transformar os personagens e as motivações deles, sabe? As zonas de conforto, tipo, do Ralph querer... Tipo, eu sei que eles tentaram discutir isso, a questão do Ralph, ele tá acostumado com a rotina dele, tá acostumado com aquele lugar específico e a Vanellope querer algo novo. Mas eu acho que eles não desenvolveram isso de uma maneira mais profunda, assim, sabe? Uhum. Que nem eles desenvolveram, por exemplo, as temáticas do Ralph no outro, sabe? De que ele queria ser o herói, de que ele não queria ser o vilão, sabe? Eu acho que essa percepção do lugar onde ele se insere, sabe? Como indivíduo, poderia ser trabalhada muito mais no filme 100%. Dele especificamente, sabe? E... Que tem o nome dele que você falou, né? O nome do filme é Ralph Quebra a Internet, sabe? Então, eu acho que ele quebrando a internet, ele deveria estar se quebrando, sabe? Mas tudo funciona através das motivações dele querer ajudar a Vanellope, a Vanellope, a Vanellope, a Vanellope. Ele é um pouco mais infantil do que o primeiro. É que o filme se resume eles querendo comprar um controle. É, exato. E acho que poderia não ser esse o plot principal, sabe? Sabe? Tipo, eles têm várias oportunidades de discutir, tipo, a parada da identidade. Quando o Ralph, ele começa a fazer um monte de meme... Da internet, sabe? Ele tá, tipo, virando um monte de coisa e perdendo um pouco quem que ele é, de onde ele veio, o que ele curte fazer. Eles tiveram várias chances de discutir temas mais profundos, mas parece que fica, tipo, tudo meio raso, assim. Uhum. Acho que... tudo meio raso, tudo meio engraçadinho. Né? É, exato. É um filme que você se diverte, porque você vê um monte de... Você entende as referências. É, você, tipo, é um filme pagar dinheiro, porque tem um monte de product placement lá, nome de todas as empresas grandes, mas não é um filme que eu curta tanto, assim. Eu esperava mais dele. Eu achei meio cansativo, assim, meio repetitivo. Quem gostou, me perdoa. Você pode gostar. Pode gostar de que você quiser. Acho que a coisa mais legal de Wi-Fi Ralph é a cena que eles falam assim: você já reparou que o Zangief se depila? É muito bom essa parte. Sabe? É, eu acho bem... E daí tem também a questão da Vanellope, de ela ir pra aquele jogo lá, porque a galera é mais desajustada, sabe? Mas eles também não desenvolvem isso, sabe? Uhum. Tipo, ela simplesmente quer ser desajustada, sabe? Porque ela tem glitch e pronto, sabe? Ficou raso. Concordamos que esse filme ficou raso. Então é isso. Pronto. Se o Wi-Fi ou os Incríveis ganhar, ano que vem tem premiação. Protesto! Denúncia! É que eu quero fazer essa premiação, mas parece ser legal. Revo Awards. Bom, então pra gente fechar a discussão... Agora sim o quebra-pau. Homem-Aranha contra a Ilha dos Cachorros. Vamos pensar. Os se Homem-Aranha fosse duelar com o chefe, quem ganhava? O chefe dava um pau nele. É. Agora eu digo mais assim, você tem dois filhos e você só tem um presente. Pra quem que você vai dar? Os dois merecem. Essa é a questão aqui. Eu acho que a gente tem... Aí eu acho que também tem uma parada bem similar à do Bal, assim, sabe? Uhum. Pra premiar o Homem-Aranha, assim, sabe? No caso do Homem-Aranha. Mas ainda já é um diretor, tipo, renomado, sabe? Já da indústria. O Homem-Aranha, ele tem a primeira indicação do diretor negro pra uma animação, sabe? Foram três diretores. Mas eu não tô dizendo... não tô problematizando aqui, tá? Mas eu tô falando aqui que além do filme ele ser importante pra nossa indústria como um todo, porque a gente tem... Ele saiu da curva dos longas, né? Porque se você para assim, esse filme foi feito pela Imageworks, que é um estúdio de animação da Sony, tá? Da Sony Pictures Animation e tal. E se você pega tudo que a gente tem de animação dos grandes estúdios, sabe? Sony Animation, DreamWorks, Pixar, Disney e a Illumination, que agora virou um grande estúdio também, a Illumination que faz o meu malvado favorito, sabe? Pets, esses outros filmes aí.
todo mundo, tipo, de uma maneira geral, você vê uma estética visual bem homogeneizada, assim, sabe? Tipo, é tudo parecido visualmente. Sim. Sabe? Você não vê nada. Não tem nada. Tipo, a gente tá cada vez chegando num ponto mais em que as em que o jeito que o 3D, no caso, é resolvido, sim, é cada vez mais similar, assim. É tipo, é realista e ponto. Tem filme. Antes você conseguia falar assim, ah, você começa a assistir um filme, ah, é da Pixar. Exato. Hoje em dia você pode falar, mas isso aí é Pixar ou é DreamWorks? É, exato. Todo mundo foi caminhando numa direção meio Pixar, né? É, você sabe que é da DreamWorks porque é como International Dragon, por exemplo, sabe? Sim. E Shrek. É, sabe? Mas o Homem-Aranha, ele tem essa parada de meio de... É um filme que saiu de um grande estúdio, que é um, tipo... A galera tem que entender que por que essa mesma fórmula visual é usada sempre. Porque é o que funciona comercialmente, assim. E fazer um filme tipo eles fizeram Homem-Aranha é um negócio super arriscado. Exato. Porque fazer um filme de animação é um negócio só, nesse nível. Só não é mais arriscado porque ainda era o Homem-Aranha, entendeu? E sair um filme novo do Homem-Aranha não vai flopar. Exato. Só não é mais arriscado por causa disso. Exato. Porque é um filme que já ia fazer sucesso independente do que fosse, ele ia se pagar. Exato. Mas fazer um filme dentro dessa estética, tipo, de uma estética um pouco... bem mais diferente do que a gente vê normalmente em grandes produções de animação 3D, tipo, é um aspecto a se louvar, assim, porque tipo, é muito importante para a indústria e talvez influencie outro, ou talvez, assim, é uma conjectura que eu tô fazendo aqui, talvez sim, talvez não, influencie outros estúdios para tentar seguir outros caminhos, sabe? Seria tipo, visuais, porque seria legal, não que esse caminho que a gente tem não seja massa, é irado, mas é, olha como a gente fica quando a gente vê um bagulho, sabe, que é muito diferente de tudo que a gente viu, sabe? Tipo, o público tá sedento por coisa nova. E daí eu acho que tem várias questões. E daí eu bato na tecla. Questão da representatividade do filme, sabe? É um filme muito plural, assim. Você tem lá o Miles Morales, sabe? Que é tipo a primeira vez que a gente vê o Homem-Aranha negro nas telas, sabe? Você olha pra animação, você tem, tipo, personagens latinos, personagens asiáticos, sabe? Não é aquele filme pasteurizado, assim, que só tem... América. Só tem América branca, sabe? White America. Não, você é igual o mundo, sabe? Tipo, o mundo tem gente de todas as etnias. Sim, sim. Todos os backgrounds. E eu acho que o filme tem muita coisa importante nesse sentido, assim, sabe? Porque um jovem, uma criança, tipo, negra, uma criança latina, tá se vendo ali dentro, sabe? Tá dando lugar de fala, sabe? Pra diversos grupos, sabe? E não deixa de ser irado, sabe? Tipo, sim, não deixa de ser muito foda. Eu acho que é mais por isso que eu acho que o Homem-Aranha vai ganhar. É porque ele tem diversos fatores em que ele é pioneiro, assim, em todo sentido, de que a gente viu pela primeira vez numa animação, mas em storytelling, ele não perde, cachorros, né? Ganha, mas eu digo pra gente analisar, tipo, como um todo, assim, o filme, sabe? É, a minha opinião é que, por todos esses motivos que você falou, eu acho que o Homem-Aranha é um favorito, mas eu só não afirmo que ele ganha, porque Ilha dos Cachorros é um filme muito bom. É. E isso tem que ser levado em consideração. Eu acho que pela comoção geral que rolou, é muito difícil que Homem-Aranha não ganhe. Não ganhe, é. A Marvel tá num lugar, assim, invejável de domínio de storytelling. Eles estão, tipo, basicamente setando como que vai se conta uma história, assim. Não, a gente não tá falando só de filme. Eles estão fazendo as séries, eles estão gravando podcast com história. Não sei se vocês assistiram isso, não. A história do Wolverine. Tem um podcast deles que é história. Nossa. Eles estão, tipo, tudo que tem a ver com storytelling, eles estão meio que setando as bases do que a gente vai consumir, basicamente, nos próximos anos e do que já tem consumido desde, pelo menos, Iron Man. Então, assim, eles sabem o que eles estão fazendo. E toda essa comoção que foi gerada pelo Homem-Aranha, acho que, obviamente, vai acabar impactando no resultado mas do Oscar. Mas o Homem-Aranha em si, ele não tem ligação direta. Esse Homem-Aranha não tem ligação direta com a Marvel, assim. É uma parada desenvolvida pela Sony. Eu sei, mas eu tô falando do personagem. Sim. E tudo. E de como a forma de contar a história. Sim. E tal. Então, acho que ele... Assim, acho muito difícil que o Ilha dos Cachorros leve. Acho difícil. Apesar de eu achar ele maravilhoso. É um filme, tipo, novo. Né? O que você já viu que é parecido com Ilha dos Cachorros? Nada. Nada. É, mas o Homem-Aranha também. É. Mas ele é o Homem-Aranha. É o Homem-Aranha. Mas você nunca viu ele... Não, você nunca então, viu mas por isso que eu digo ele. Que ele me chama mais atenção. Sim. Visualmente do que pela história. Ah, eu acho que pela história também, sabe? Eu curto, mas não é tão nova quanto a Ilha dos Cachorros, eu acho. Eu sinto isso no meu coração. Então, Homem-Aranha favorito pra mim, Homem-Aranha total. Favorito pra ganhar, com certeza. Mas Ilha dos Cachorros não é o meu favorito. Basicamente, o nome desse podcast é Assistam a Ilha dos Cachorros. É.
Eu acho que no fim das contas, pra mim, eu ainda quero que o Homem-Aranha ganhe. Não, eu vou ficar super feliz. Eu vou ficar triste se qualquer outro filme ganhar fora ele. Eu acho que é muito importante ele ganhar. Vocês podiam fazer igual a Adele, né? E quebrar o Oscar e falar, vocês merecem também. E daí os dois ganham. No Oscar ninguém fez isso ainda, né? A Adele fez. Não, mas no Oscar? No Grammy. Foi no Grammy. Ah, ok. É. Então, pessoal, esse episódio vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você tem uma opinião diferente da nossa sobre qual vai ser o desfecho dessas premiações, deixa aqui nos comentários. E se você deixar esse comentário, não esquece de escrever hashtag 100 anos de sala 1604. Hashtag 100 anos. Pra você concorrer ao prêmio desse episódio, que é a caneca da Revo. E é isso. Não deixem de seguir a Revo nas nossas redes sociais. Deixem um comentário. Não esqueçam de deixar o like pra gente passar pro próximo prêmio. É 400, né? 400 likes. 400 likes, gente. Você começou a assistir, você já deu um like, você terminou, você pega aquela sua outra conta lá e dá like de novo. Fala pra sua mãe, assiste esse podcast aqui pra ir dar like nele. Manda pros seus amigos. Manda pro grupo do WhatsApp lá, ó, galera. Vocês precisam assistir isso aqui. Muito bom esse podcast. Manda pra todo mundo que você conhece. Fala pra sua avó. Vó, você não tá ligado nas animações do Oscar? Assiste esse negócio aqui, dá like. Vó geralmente adora uma animação, né? Nunca vi um gênero de pessoa do mundo pra gostar da animação que nem a avó. Eu gosto da minha avó, que ela gosta de filmes de terror. Eu não gosto. Fazer um podcast com as nossas mãos um dia? Meu Deus. Minha mãe ia ser muito bom, cara. Né? A minha avó no podcast ia ser muito show, né, Gu? Ixi. Então é isso, pessoal. Agora fiquem com a nossa sessão de comentários sobre o episódio passado. E a gente se vê semana que vem. Valeu, um beijo e um abraço. Au! Pearl! Tchau! Tchauzinho! Tchau, gente. Até mais. Galera, amo vocês. Vamos abrir então a nossa sessão de comentários. Gente, teve muito comentário no podcast da semana passada. A resposta de vocês foi, tipo, muito boa. Foi bem melhor do que a gente achou que ia ser. A gente tava até um pouco... Receoso. A galera gosta de tretar hoje em dia. É, não sei. A gente não sabia o que vocês iam achar, né? A gente ficou ali igual umas comadres conversando, né? Aqui nosso chazinho e tal. E a gente não tinha certeza de como vocês iam reagir. Vocês gostaram muito. Então a gente tá pensando em realmente trazer, né? Sempre mais mulheres pro podcast, né? Pro Sala 1604. Tá pensando não, a gente vai. Gosto desse tipo de afirmação. É esse tipo de afirmação que falta nesse podcast. A gente vai. Não, mas eu ia falar que a gente tá pensando em fazer com as meninas periodicamente, assim, isso. De tempos em tempos ser só as meninas. E ia ser legal se vocês dessem sugestões de temas pra gente discutir também. A gente tá pensando em abrir, igual é o Sala 1604 normal, e não fazer só coisas específicas do universo feminino, digamos assim. Sim. Mas, então, sugiram temas, se vocês quiserem. E eu acho que foi muito legal, assim, porque a gente... A nossa área é uma área dominada mais por homens, sabe? A gente pode ver logo pelo nosso público, que ele é 64% é de homens. Exato, sabe? E foi muito legal, porque a gente teve uma resposta muito da hora de todas as meninas. Tanto dos meninos quanto das meninas, exato. Foi muito. Homens e mulheres corresponderam. Surpreendeu, assim, tipo, a enésima potência, todos os... comentários, se vocês forem lá, tipo, tem uns comentários, milhões de comentários gigantescos, assim. Aí, acho que bateu um recorde de comentários em vídeo também, esse. Que a gente não sabe nem como agradecer. Acho que é muito legal a galera tá compartilhando as experiências delas, as meninas, os meninos, como eles pensam sobre essa temática. E eu acho que o legal disso foi que a gente, como escola, a gente quer abrir um espaço para diálogo, né? Hoje todo mundo quer saber da treta, de briga, mas não, acho que o papel nosso como podcast é sempre estar dialogando. Tipo, a realidade da nossa indústria, a realidade das pessoas que trabalham na nossa indústria. E é muito legal ver que tá todo mundo disposto a dialogar, sabe? Tá todo mundo disposto a dialogar, sabe? Dentro das nossas caixas de comentário. Nossa, tem muita coisa, meu Deus. Tem muito comentário. A gente tá rolando os comentários aqui. Tipo, é muita coisa. Então, é legal, gente, é muito maneiro. A gente fica muito agradecido por ver o tanto que vocês estão trazendo esses temas pra si, discutindo isso junto com a gente, sabe? É muito importante pra gente ter essa relação com vocês
escutar de vocês as experiências que vocês têm. E a gente, como escola, entende sim o nosso papel que a gente tem para discutir esse sistema, sabe? A gente sabe quanto é complicado discutir isso, mas a gente fica muito feliz de ver nos comentários essa disponibilidade de todo mundo que tá aí para dialogar, sabe? Para dialogar, para ouvir, que é uma, meio que um reflexo do que foi o podcast, sabe? Um diálogo aberto e sincero, respeitando a opinião de todo mundo. E eu acho que é... Acho não, eu tenho certeza que é assim que a gente vai começar a mudar um pouco das coisas da nossa indústria. Então, gente, se vocês querem mais podcast com as meninas, falem aí, sabe? Ah, a gente quer mais podcast com as meninas. Mas a gente vai fazer isso, com certeza. E, assim, é muito massa ter vocês compartilhando isso com a gente. Se vocês não querem, foda-se, a gente vai fazer. É, exato. Exatamente isso que ele falou. Basicamente isso. É, sabe? E é muito legal ter vocês compartilhando tudo isso com a gente. Tipo, é muito, muito maneiro mesmo e é importante demais pra escola ter esse tipo de feedback de vocês. A gente vai ler o comentário da Cíntia. Então, ela tá participando porque colocou a hashtag, né, 100 anos de sala 1604. E ela diz o seguinte: Gabi Rainha, quero mais Gabi nos podcasts. É só isso que ela falou. Mentira. Mentira, gente. Ela começa assim: e olá, estou aqui fazendo props, personagens e cenários para animação infantil, faço quadrinhos, tirinha e tenho muita amiga que trabalha com arte desde animação, seja como ilustradora ou animadora, ilustração editorial, quadrinhos, etc. Existe uma discussão grande no meio sobre isso, porque não é falta de ter mulher boa trabalhando, é falta das pessoas irem atrás para conhecer o trabalho e pouca gente divulga ou procura. Todas as minhas maiores referências artísticas são mulheres. Eu participo de grupos de mulheres ilustradoras. Tem mais de 25 mulheres só de São Paulo, que é bem pouco, na verdade. A gente tem bem mais que 25 ilustradoras em São Paulo. E procuro divulgá-las ao máximo. Eu inseri um comentário no meio do comentário da Cintia e não sei se vocês vão reparar, mas vamos lá. Vejo que nas escolas, os professores em geral, homens e mulheres, divulgam muito mais trabalhos de homens do que de mulher. Só aqui posso citar mais de 100 nomes. Então, estamos aqui, eu acho que falta as pessoas quererem buscar mais referências artísticas femininas. E quanto a orientais, tem artistas coreanas, chinesas, japonesas, filipinas. Eu entendo que os nomes são difíceis para ocidentais, mas poxa, tá cheio de artista oriental mulher, por favor, não coloquem como se todas fossem uma A, mas tem as orientais. Cada uma conta como uma mulher, porque são várias, se considerarem todas, já são mais de 20. De novo, são bem mais que 20. E tem muita mina que tá no mercado e não posta muito, assim como homens que trabalham, são fodas, mas não divulgam o trabalho em redes sociais. Nem todos nasceram na era pós-digital, inclusa eu, idosa. E aí ela fez o quê? Deixou, assim, nem muitas. Sei, muitas, centenas de artistas, tanto internacionais quanto brasileiras. Então achem esse comentário, ele tá lá no topo do podcast e vão atrás de todas essas referências. Eu acho que mais fácil que isso é impossível. E obrigada, Cintia, por ter feito isso. Porque muitas artistas que a gente não conhecia, e é sempre bom conhecer novas mulheres, não é mesmo? O outro comentário que a gente vai ler é da Amanda Zanin. Quando era criança, eu também tinha essa coisa de me afastar de todos os símbolos de feminilidade, longe de mim, rosa e esse tipo de coisa. Uma das conclusões que consegui chegar sobre esse comportamento é que, na época, o conteúdo midiático que eu consumia sempre colocava coisas femininas como símbolo de futilidade, inferioridade e estupidez. Filmes e séries da Disney colocavam lá o grupo das patricinhas que representava todos esses símbolos femininos da pior forma possível. Enquanto isso, a protagonista que seguia por uma vertente mais masculina era personagem diferentona, legal, inteligente, etc. Eu queria ser essa garota legal, e não parte das patricinhas, e essa ideia acabou me afetando bastante. Hoje em dia, felizmente, sou toda rosa e coisas fofas, apesar de ainda manter minha molequice. Pois, como vocês falaram, houve essa ressignificância dos símbolos femininos. Consegui chegar a esse entendimento de que para gostar de uma coisa, não preciso desgostar de outra. E agora eu uso rosa com orgulho. Dá até vontade de bater palma no final desse comentário, né? Excelente programa, quero hashtag Rainha Gabi 1604 mais B. Chupa Murilo! Isso não é uma competição. Isso não é uma competição! A Elô falou semana passada que as meninas não competem, né? Competem sim, boa! Depois desse, claro, essa hostilidade contra mim aqui, nesse podcast, eu vou encerrar ele. Te amo, para! Gente, muito obrigado pelos comentários. A gente tá totalizando, tipo, mais de 200. Então, por isso que a gente não vai poder ler tantos comentários, assim. Tipo, tem muitos, mas daí a gente teria que fazer um podcast só pra ler comentário. Então, muito obrigado a todo mundo que mandou. A gente leu tudo, a gente considerou tudo. Tanto é que a gente tá já planejando os podcasts com as meninas.
Então, é isso. Muito obrigado mais uma vez. Só para reforçar, deixa um like para liberar a próxima recompensa. Deixa um comentário aqui com o hashtag Cenas de Sala 1604. Mais um comentário sobre o episódio para poder validar o teu tua participação no sorteio. E é isso aí, gente. A gente se vê semana que vem e falou. Falou, galera! Tchau, gente!